Noroeste apenas entrou em conflito direto com as legiões romanas quase um século depois. Com a incursão de Décimos Iúnios Brutos, em 137 a.C., as forças comandadas pelo cônsul romano cruzaram o Douro, penetraram na Calécia e chegaram mesmo a ultrapassar o rio Lima. Textos clássicos referem-se a uma importante batalha em que o principal povo da região, os Brácaros, teriam sido derrotados após feroz resistência. No entanto, o domínio romano apenas se tornou efetivo muitos anos depois, com as campanhas dirigidas por Otaviano Augusto em 26 e 25 a.C. O noroeste da península foi então dividido em três conventos, com sede noutras tantas cidades: Astúrica Augusta, Brácara Augusta e Lucus Augusti, ligadas entre si por uma extensa rede viária. De Brácara, centro urbano estrategicamente situado, partiam várias estradas, das quais duas se dirigiam para Astúrica, embora com traçados diferentes. A mais antiga, construída no reinado de Augusto, seguia por sul, por Aquae Flaviae, hoje Chaves, cruzando o atual nordeste de Portugal e a província de Zamora. A outra tinha nome de Via Nova e descrevia um trajeto de 215 milhas, atravessando os territórios que pertencem hoje aos concelhos de Terras de Boro e Amares, do lado português, e de Lóbios, do lado galego. Partia de Brácara para Nordeste, atravessando o Val do Cávado. Continuava sempre na mesma direção, pelos contrafortes meridionais da Serra de Santa Isabel, prosseguia pelo Val do Rio Homem, encostada às vertentes ocidentais da Serra do Gerês, até alcançar a Portela do Homem. Desse local, descia pelo Val de Rio Caldo até ao Lima, serpenteando depois ao longo da margem direita desse curso d'água até à Lagoa de Antela. No seu percurso acidentado, a via infletia para norte em direção ao Val do Arnoia. Dali subia até ao planalto de Puebla de Trives, cruzava os rios Nabea e Bibei e prosseguia para leste ao longo do Val do Rio Sil. Depois de atravessar o rio em Toma, subia ao planalto leonês pela Serra de Encina de la Lastra, atingindo assim a rica zona mineira de Bergidum Flavium. Do Bierzo dirigia-se para os Montes de León, alcançando desse modo a Astúrica Augusta, hoje Astorga. Ao longo dos séculos, foram inúmeros os viandantes que percorreram este caminho, desde altos funcionários do Império a gente anónima, cujo nome e rosto se perderam no tempo. A construção da Via Nova foi muito pensada. Foram precisos muitos trabalhadores para abrir esta estrada. Correram muitos anos até a sua inauguração. Reinavam nessa época os imperadores Tito e Domiciano. Éramos tantos homens e, ao fim e ao cabo, parecíamos poucos para tanto trabalho.
Muitos anos antes de começarem as obras, os engenheiros do exército e os gramáticos andavam pelos vales e pelos montes, planeando o melhor traçado para a nova via. Bueno, olha para esta calçada. Foi preciso muito esforço. Primeiro picávamos a pedra e preparávamos o leito da via para que ficasse bem consolidada. Depois acrescentávamos pedra miúda, calhaus e areia. E depois terra bem batida. Nas zonas com muita água ou de subidas muito grandes, colocávamos as lajes para que os carros não ficassem atolados na lama, vês? Claro que deu muito trabalho partir esta pedra, mas nós sabíamos como fazê-lo, aprendi com o pai da tua mãe. Extraíamos a pedra para as calçadas e para as pontes, do mesmo modo que talhávamos esses milhares imponentes que estão além. Estás a ver, Bueno? Primeiro, abríamos pequenos orifícios alinhados nas pedras e depois colocávamos estacas de madeira, carregávamos com muita água para inchar, ganhar volume e abrir brechas. Extraíamos então grandes blocos de pedra que afeiçoávamos com picos de ferro. Para as inscrições gravadas nos miliários, havia um trabalhador especializado. Nestas letras está o nome do nosso imperador e os seus títulos. Nos números no fim da inscrição está indicado a quantas milhas estamos de Brácar Augusta. Diz aqui, até Brácar Augusta são 31 milhas. Já andamos 8 milhas. Falta pouco para escurecer. Vamos andando. Sucederam-se as primaveras e os imperadores. Povos revoltaram-se e houve guerras em que o sangue foi derramado sem piedade. Ergueram-se novos miliários, mas o caminho parece eterno. Mudaram os tempos. Esta antiga via nova, sinal de orgulho e triunfo, quando o império se estendia por terras sem fim. Hoje os homens e os pobres desentenderam-se. Todas as obras jazem ao abandono. Em pequeno, os meus pais contavam-me histórias dos nossos exércitos marchando pela via, levando a paz e a ordem aos territórios. Por aqui passavam também os homens com as suas famílias ou mercadorias. E muito, muito minério, ouro. As inscrições dos miliários estão quase apagadas. Mal se consegue saber a quantos passos estamos de Brácara. Os marcos estão como o império, velhos e desgastados. As mansiones e mutaciones foram abandonadas, caindo na ruína do esquecimento. Aqui eram os banhos quentes, como a água do rio. Não sabemos o que nos espera na volta do caminho. Ouçam agora as palavras de Idácio, o piedoso e sábio bispo flaviense. Enquanto que a Espanha está à mercê dos bárbaros e a peste se espalha, as riquezas e os vivos armazenados nas cidades são esbulhados pelos tirânicos coletores de impostos ou gastos pelos bandos de soldados. Há tanta fome
que a carne humana é devorada por pessoas esfaimadas. E até as mães se alimentam dos corpos que geraram, matando-os e cozendo-os em seguida. Os animais selvagens e ferozes, acostumados aos cadáveres das vítimas do ferro, da fome e da peste, matam os homens, mesmo os mais fortes, e alimentados pela sua carne, por toda a parte provocam o extermínio do género humano. E deste modo, pelas quatro pragas, o ferro, a fome, a peste e as feras, que se difundiram pelas quatro partes do mundo, cumprem-se os avisos anunciados pelo Senhor através dos seus profetas. A fragilidade política e económica do Império Romano, em finais do século IV a.C., facilitou a entrada dos povos bárbaros, dos visigodos, dos alanos, dos vândalos e dos suevos, alterando-se o quotidiano e o destino dos habitantes da Hispânia. O poder central desvaneceu-se. Cada província ficou entregue a si mesma e nas cidades mantinham-se apenas os magistrados, enquanto os mais ricos se refugiaram nas suas terras. Porém, as grandes vias continuaram a ser meio privilegiado de comunicação. Os antigos trajetos, mesmo pouco cuidados, permitiam deslocações rápidas entre os centros urbanos. Os caminhos da paz e do comércio transformaram-se em percursos de guerra e de conquista, mas também em novas estradas, pelas quais se difundiu o cristianismo e se organizou um novo mundo. A Via Nova continuou a ser muito utilizada. Nos tempos medievais, foi rota de peregrinação até Santiago de Compostela. Pela Geira, Afonso Henriques seguia até à Baixa Límia, que pretendeu dominar, embora sem sucesso. Pelo mesmo caminho, os exércitos da Galiza atormentavam o norte de Portugal. Assim, a Via Nova sobreviveu à erosão do tempo. Contudo, os equipamentos de apoio à rede viária, as mansiones e mutaciones, deixaram de ter qualquer uso. As suas pedras foram saqueadas e reutilizadas para outras construções, tal como aconteceu a vários meliários. Outros marcos foram cobertos por terra ou tombaram por ribanceiras. Mas as pontes mantiveram-se firmes, embora algumas tenham sido restauradas em épocas diferentes. Outras foram destruídas pela ação do homem. Porém, houve sempre políticas de conservação da via, da responsabilidade do Arcebispado de Braga, destacando-se as intervenções de Dom Diogo de Sousa e Dom Rodrigo de Moura Teles. Entre as populações, a Via Nova passou a ser conhecida por Geira. No século XX, a construção das estradas asfaltadas relegou a Geira para um esquecimento temporário, tornando-a num percurso utilizado quase exclusivamente para aceder a vários campos e lameiros. A partir dos anos 70 do século passado, realizaram-se estudos sistemáticos tanto em Portugal como na Galiza. Devido à importância deste legado romano, elaborou-se um projeto para renovar e requalificar a Via Nova, assegurando-lhe um novo uso cultural e turístico. Ouçam o que está aqui escrito. Estou a vingar mais uma vez olhar esta geira romana e os seus marcos delitos. Estou a vingar-me quantos Césares o mundo tem dado.
convencidos de que basta mandar fazer calçadas e pontes, gravar numa coluna a era e o nome, para que a eternidade fique por conta deles. Entendi muito bem. Quem é Miguel Torga? Eu também já nem me lembrava. Foi médico e escritor, viveu em Coimbra. Gosto mais das pedras e das árvores. Esta geira é um museu ao ar livre. Parece que recuamos quase 2000 anos, ao tempo dos imperadores e dos exércitos. Olha, quando voltarmos para casa, vamos dizer que encontramos um legionário fantasma perdido na geira a falar ao telemóvel com César Augusto. Olha, boa ideia. Até posso mandar um e-mail ao imperador e dizer-lhe que 2000 anos depois ainda se caminha na geira. Ou melhor, na Via Nova. Mas não vamos estar à espera que o imperador nos responda. Já são 10 horas e ainda estamos na Via 14. Temos de continuar. Vamos. Dois mil anos depois da sua construção, a Via Nova continua a testemunhar a presença romana na Península Ibérica. O seu traçado, bem como o que resta das suas estruturas de apoio à movimentação de pessoas e mercadorias, são ainda bem visíveis, constituindo motivos de interesse histórico e turístico que unem e aprofundam o passado comum e as ligações atuais entre os dois países ibéricos.